Está começando agora, nesse momento, nesse segundo, nesse minuto, nesse minuto, o Giovanni Ensinamentos, meus amigos. Meus amigos, tudo bem, mano? Tudo bem, mano? Então, hoje eu vou ensinar pra vocês a como abrir a geladeira. Como abrir a geladeira, Giovanni? Sim, mano. Mas é difícil, Giovanni, não consigo. Mas hoje eu vou ensinar, mano. É difícil, mas eu vou ensinar, mano. Eu sei que ninguém do mundo consegue. Eu vou bater esse recorde. Eu vou conseguir, mano. Abrir essa droga dessa geladeira. Mano. Olha, geladeira é um negócio assim de... Mano, começa com G, tá? Começa com a letra G. E ela gela os negócios lá, né? Sem a geladeira, suas comidas, sem arroz, feijão, estraga as carnes. Então, geladeira é muito importante. E muita gente sofre porque não consegue abrir a geladeira. Mas hoje eu vou ensinar pra vocês. Então, amigos, essa é a minha geladeira, mano. Ó. Mano, é a minha geladeira, beleza? Então, primeiro, pra você abrir a geladeira, ó, você tem que apanhar a mão aqui, mano. Tá vendo? A mão aqui. Venha-se à esquerda para permanecer na Avenida Paraná. Aí você tá vendo essa parte aqui? Ó, essa parte aqui. Essa parte aqui, você... Sabe aquele prédio lá, chefe? Você puxa. Ah, mas não tá abrindo, Giovanni. Você tem que puxar forte. Ó, tá quase. Isso. Não, ela tá persistindo, mano. Viu, meus amigos? Assim que abre. Olá, pessoal da Lux Brasil, Sedes Regimentais. Estou aqui com uma grande figura, um grande amigo, um grande parceiro nosso. Aqui mano. Valeu, falou, até o próximo ensinamento, mano. Próximo ensinamento aí, falou.